Olá turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E olha que imagem top essa, hein? O Parque das Dunas aqui em Natal, exatamente aqui no bairro do Tirol. Aí de fundo essas torres de transmissão. Inclusive já fiz um vídeo aqui no canal sobre isso aí, pessoal. Quem quiser ver um vídeo específico dessas torres, é só voltar aí no canal um pouquinho mais para trás. Aí vocês vão ver isso aí. Olha que top, pessoal. Vamos dar uma voltinha aqui devagarinho para vocês verem como é bacana essa região aqui, muito bonita, né? Muito arborizada. OK, turma. Mas não é sobre isso que a gente veio ver no vídeo de hoje. No vídeo de hoje a gente vai mostrar um encontro bem bacana de rádio amadores que existe aqui na sede da Labre em Natal. A Labre, para quem não sabe, é a Liga de Amadores Brasileiros de Rádio Emissão. É uma espécie assim de clube, né, nacional de todos os rádio amadores, falando a grosso modo. Mas vamos aqui voando devagarinho, já já a gente vai falar mais sobre isso aí. A gente vai vendo aqui embaixo agora aqui o clube da ABB, né? Associação Atlética Banco do Brasil. Essa sede aqui da ABB veio para cá na década de 70, né? Olha aí, pessoal, que baita piscina tem aí. Eles também têm academia, tem várias modalidades aí de esporte nessa sede do clube da ABB aqui em Natal. Ali embaixo, na Avenida Hermes da Fonseca. OK, turma. E vamos voando aqui lá em direção ao Clube dos Radioamadores. Devagarinho a gente vai trazendo o drone. Isso aí foi num dia de sábado, esse encontro. E eu quis mostrar no canal porque é uma coisa importante desse meu primeiro hobby. Pra quem não sabe, eu sou radioamador há muitos anos e quis trazer isso no canal para vocês conhecerem de perto. OK, turma? Aqui a gente vai chegando aqui no quartel geral da Polícia Militar, aqui onde geralmente se formam as turmas aqui da oficiais da Polícia Militar. Dá pra ver ali um campo muito bonito, um campo de futebol, e está exatamente aqui ao lado da Cidade da Criança. Inclusive também eu já filmei aí com mais calma e fiz esse vídeo há pouco tempo aí, naquele vídeo da estação de tratamento de esgoto aí do Baldo. Se vocês também voltarem para trás um pouquinho, vocês vão ver aí esse vídeo aí. Olha que bonito, pessoal. Uma região também muito, muito verde, né? Parece que tem um circo aqui embaixo montado. Deve ser alguma coisa aí para criançada, né? Deve até bem mais bonito agora nessa filmagem aí, porque andou chovendo bastante. Então tá bem verdinho, né? OK, turma. E a gente vai chegando aqui devagarinho no clube. Como eu falei para vocês, fica aqui na Avenida Rodrigues Alves. E tem essa sede aí muito bonita, pessoal. Olha que legal isso aí. Essa sede bem antiga do clube. É uma casa de pedra muito bem feita. E realmente é uma dádiva ter um local específico pro nosso hobby, né? Olha aí que top, pessoal. Eu participei já de vários encontros aqui nessa casa desde 1994, quando me tornei radioamador. A gente vinha para cá nas quartas-feiras à noite, ficava aqui horas e horas, né? Praticamente só ia embora quando dava aí quase meia-noite. E é isso aí, pessoal. Olha que bonita essa antena aí. Uma antena aqui do clube, né? O pessoal chama de gaiuda.
Essa antena, hein? Não sei se essa é do fabricação do Eudes, lá de Solânea, um colega nosso lá da Paraíba, ou se é uma antena aí de origem japonesa. O que tu, uma antena aí para HF. HF é uma faixa de frequência, o qual as ondas eletromagnéticas refletem na ionosfera, que é uma das camadas da Terra, depois volta para a Terra, depois volta para a ionosfera, ou seja, você consegue comunicação com o mundo todo, né? Essa antena em específico deve ser para as frequências de 40 metros até 10 metros. São faixas de frequência de operação em HF. E aquela do meio ali, aquele que a gente viu no centro, deve ser para VHF. Ok, turma, vamos dando aqui esse zoom out devagarinho. VHF é só para comunicação local. Mas a gente vai conhecer agora como é que foi esse evento aí dentro do clube, nesse sábado aí, foi muito bacana. Vocês vão conhecer um pouco da estrutura que existe aqui em Natal. O clube está um pouco diferente hoje, né? Devido a ter alguns bares, alguns restaurantes aí dando apoio, dando suporte para que haja mais movimento aqui para o clube. Mas vamos conhecer isso aí, pessoal. Vamos ver como é que foi essa feijoada. Vocês vão gostar de ver, beleza? Aí, turma, vamos dar uma olhadinha aqui no Clube de Radioamadores, desse encontro bacana que tá tendo aqui hoje. Tá começando aqui, na verdade, né? Chegou pouca gente ainda, mas vamos ver como é que é a estrutura do clube aqui para vocês verem de perto. Olha aí. Pedrinho Ponta Negra. Como é que você tá, meu irmão? Tranquilo? Faça a propaganda agora, Pedrinho. Rapaz, o biscoito de amendoim sem glúten. O cara que disse que tem problema de diabetes. Ah, é? Rapadura pro cara que dorme no sofá, não vê quando a mulher se deita. Eita! A cachaça com rótulo do Ponta Negra. Eu que sou original, o Ponta Negra sou eu. É, Pedrinho Ponta Negra. Foi o 7 PP. É, isso mesmo. E se quiser experimentar, pode provar. Você não pode comer demais para não arranjar intriga com a mulher em casa. Quer dizer que o cara, essa aqui dá efeito mesmo, né? Mas menino? Rapaz! É aí, turma. Vamos comer, né? Diz que substitui o azulzinho. Olha, cambada de macanudo aí, ó. Aqui, pessoal. Uma estrutura muito bacana aqui dentro. Bar, restaurante, olha aí pra vocês verem, repetidora VHF Serra de São Bento, 1985, até hoje a gente opera nessa repetidora ainda, pessoal, 145-210, Leonardo, Glenn Leonardo PS7LP. Foi presidente da Lab muito tempo, gente boa demais. Infelizmente já falecido. Olha a estrutura que legal, pessoal. Tudo muito bem montado. Hoje aqui dentro tem alguns bares, né? Estão sendo utilizando o espaço. Qualquer pessoa pode vir aqui, se quiser vir. Olha aí, ó. Alinho. Esse colega eu não sei quem é, nunca tive a oportunidade de poder conhecê-lo, né? Não sei se foi presidente também aqui da Labre. Aqui eu encontro internacional de faróis, né? Lighthouse.
farol de Natal. Eu cheguei a participar de um farol, um encontro desse. Vou ver se eu encontro a foto e disponibilizo aí pra vocês verem. Um encontro desse que a gente usa o rádio farol lá pra fazer comunicações com o mundo todo, né? Eventos especiais que acontecem no meio do rádio amadorismo. Hoje parece que não tá tendo nada de venda de rádio, essas coisas, né? Que geralmente tem nos encontros de rádio amador muito rádio para vender, equipamentos, né? Parece que hoje aqui é mais um encontro só para a turma bater papo e trocar ideia. Liga aí, meus amigos. Opa. Como é que estão as coisas? Beleza? Esse aí é uma figura. Fala, Cristian. Tranquilo? Rever, viu? Prazer é meu, cara. Opa. Aí, ó. Tudo só figura hoje, viu? Bom dia, como é que você tá? Tranquilo? E aí, meu amigo, beleza? Tranquilo, beleza? Falei com você duas vezes já. E aí? Belezinha? Cumprimentar aqui. Tudo ótimo, e você? Tranquilo? Como é que estão aí? Modulando muito sempre ou não? É, coisa da idade. Como é que é? Ele tá falando tá parar, não era uma vez? É, isso aí. Foi, eu tava falando com você. Foi, foi. A gente sempre se fala, né? Aqui é um outro ambiente, o pessoal tá aqui organizando, ó. As camisas aqui do clube, né? Estão comercializando. Esse colega aí em cima não me recordo quem é. Aqui antigamente, pessoal, existia uma sala aqui. Era a sala de uma senhora chamada Dona Lourdes. Ela ficava organizando aqui com os cartões QSL. Os cartões que a gente recebe dos outros radioamadores do mundo todo, né? Mas isso já faz tempo que desativaram, né? Hoje tá aí, ó. A turma aqui. E aí, Edmilson? Tranquilo? Fazendo um videozinho aqui pro pessoal ver aqui como é que é o clube aqui. Pessoal aqui, ó, operando aí uma expedição. Aqui é a estação que tem aqui dentro do clube. Aí, pessoal, é um museu, na verdade, né? São rádios que já não estão sendo mais utilizados. Estão aqui como museu. Rádios antigos, né? Meu amigão, PS7CB, Edmilson. Segundo carão, esse rádio aqui foi uma Catalina. Foi o quê? Uma Catalina, um avião daqueles que rodava dentro do rio. Isso aqui é um sintonizador de antena da Fortaleza Voadora. Fortaleza Voadora? É, que a gente fez. Equipamento da segunda aviação. Ah, é um rádio transmissor? Não. Isso aqui é só a sintonia de antena do avião. Isso estava num avião então. Como é que era o negócio? Na cabine, até a ponta do leme, tinha um fio esticado, todo avião. E eles operavam em diversas frequências. E com isso aqui eles sintonizavam aquele fio. Ah, entendi. Era uma long wire, né? Ah, ele sintonizava, achava uma roia ali bacana, né? Inclusive ele tem aqui as bandas, tá vendo? Selecionava a frequência que queria falar, né? Ele selecionava a banda e ajustava aqui, ó. Ah, então é como se fosse aí uma antena tuner, né? É, uma antena tuner. Manual. Entendi. Aqui os rádios que estão em operação, né? Aqui é o grande presidente da LAB, meu amigo. Como é que você tá? Tudo tranquilo? Tá ótimo. Ó, e os rádios que estão aí funcionando. Frequência de 40 metros, né? 7.100. Aqui é a frequência da repetidora da árvore. VHF. E as fontes ali que são. Mantém a energia dos equipamentos. É isso aí, turma. Vocês conheceram um pouco da estrutura aqui dentro. Estrutura bem bacana. O encontro hoje começando, né? Mas deu para vocês conhecerem um pouco o que dá na estrutura
do Clube de Rádio Amadores. Um clube muito antigo aqui em Natal. Aí, ó, tudo já preparado aqui pro almoço de hoje. Vai ter uma feijoada aí. Vai ser muito bacana. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tenham conhecido aqui o Clube de Rádio Amadores em Natal, no Rio Grande do Norte. Comente, curta e compartilhe esse vídeo, pessoal. Vejo vocês na próxima sexta-feira que vem, às 18 horas, como sempre. Um beijo no coração e até lá, pessoal. Tchau, tchau.